Nossa, que legal, hein, bisnaguinha? Massinha Play-Doh hoje, galerinha. O que a gente vai fazer com massinha Play-Doh? É fazer um robô de massinha Play-Doh. Nossa! E galerinha, vocês repararam alguma coisa? A gente tá numa oficina de robô, bisnaguinha. É. Que legal essa oficina, hein? Muito legal. Tá dando um robô gigante e misturar todas as massinhas num robô gigante. Nossa, que legal, hein, bisnaguinha? E galerinha, se vocês gostam desses vídeos de massinha Play-Doh, Dá um like, inscreve o canal e dá o sininho aqui embaixo. isso mesmo, e deixe seus comentários. Tem um monte de dois inscrever da gente. Isso mesmo, tem um monte de amiguinhos que deixam recado pra gente no Instagram, que deixam comentários nos nossos vídeos, né? A gente fica muito feliz, né? É. E bora lá fazer esse robô? Sim! Velhinho. Nossa, você já tá com as suas massinhas preferidas, suas ferramentas na sua oficina. Bora começar esse vídeo? Sim! Então vamos começar esse robô. Vamos! Bisnaguinha, tem alguma coisa estranha ali em cima Aí, ó. Nossa, ali também. Ah, quem são essas? Quem são vocês? Oi, eu sou o Biscoito. E eu sou a Rosquinha. Nossa, Bisnaguinha. Quero ajudar eles no robô. Vocês vão ajudar a gente a fazer o robô? Sim! Sim, sim. Ah, que legal. Muito legal, hein, Bisnaguinha, essas massinhas aí, hein? É. Então, como que é que começa a fazer esse robô aí? Fala aí, ô Biscoito. Já que você é o Biscoito, fala aí, Biscoito, como que é? Primeiro você tem que abrir as massinhas, né? Isso aí. Então abre aí as massinhas então, Bisnaguinha. Sim, tá? Você tá doendo, biscoito. É muito duro, hein, Biscoito, esse negócio aí de ficar abrindo massinha, hein? Tá doendo tudo aqui, biscoito. E você, Rosquinha, você não faz nada, não? Não, ela não faz nada. Eu só tô olhando ver o que você vai fazer. Ah, entendi. Entendeu, Bisnaguinha? Ela só fica olhando o que você vai fazer. Ih, essa não. Nossa, essa não é nova, biscoito. E aí, Biscoito, essa é nova, hein? Nossa, que legal, Ô, hein? biscoito, deixa eu misturar a massinha. Bota aí, carinha. Ô, Biscoito, pode misturar massinha? Não, não pode misturar massinha. Viu? E Rosquinha, pode misturar massinha? Pode sim misturar massinha, fazer um arco-íris de massinha. Não tô entendendo mais nada, Bisnaguinha. Essa rosquinha é chata. Ela é chata? Não, ela é legal. Igual, né? Eu pensar Pode misturar ou não pode misturar? que não pode misturar. Ah, então tá bom, você que manda. O vídeo é seu, o canal é seu. É. Vocês dois ficam quietos aí que agora ele vai começar a fazer o robô dele, viu? É pra ele falar, né? Falta ele. É, para de falar. Esse Bisnaguinha aí, eu vou te falar, viu? Essa tá nova. Tá nova aqui, ó. Nossa, que legal, hein? Tá nova. Opa. Bora aí começar a fazer esse robô? Vai mais uma massinha aqui. Tem mais uma? Essa tá nova também. Não, vamos começar a fazer esse robô aí logo. E o robô, o biscoito. Vai aí também, biscoito. É, agora você tirou. Agora você tem que começar a cortar e fazer as partes do robô, né? Esse Bisnaguinha aí não sabe de nada. Só você. Essa Rosquinha aí não sabe o que tá falando, né? É. Ela não sabe de nada. Não também. sabe de nada. Tá falando que é ruim aí, fala. Tá falando, achando que a gente não sabe fazer robô? A gente vai fazer um robô muito legal, você vai ver. Vai ver, né? Bora aí fazer esse robô, Bisnaguinha. Bora, eles vão ajudar a gente. Isso. Eu peguei o azul primeiro, Você hein? pegou o azul? Dá o dourado pra mim, então. Vou fazer a parte da cabeça do robô. Não, você liga do rosa. E eu vou fazer o que do rosa? O que eu faço do rosa aí, ô Rosquinha?
Você pode fazer um sapatinho do robô. O que você acha? Não, o robô tem perna de ferro, né? Aí, ó, o Bisnaguinha falou que o robô tem perna de ferro. Então faz uma perninha de ferro rosa. Tá bom, então, né? Tá bom, e pra ferrar, não? É, vamos fazer a perna, então. Então eu vou fazer a bota rosa. Bota? Bota do robô, de ferro rosa. Mas o robô não tem bota. Então vamos fazer a perna de ferro, então. É. Tudo bem aí, biscoito? Tô tirando um cochilo aqui até vocês fazerem esse robô. Esse biscoito é maluco, meu. Ele ronca muito, sabia? Ele tá roncando, né? Escuta ele roncando, ó. E você, Rosquinha, o que você vai fazer? Eu vou ali no jardim regar minhas plantinhas. Ah, então tá bom. Arranca essa planta, né? Tá, arranca essa planta. Então vamos fazer. Um tá dormindo e a outra foi regar lá as plantinhas, então vamos trabalhar. Então o biscoito ajuda a gente. O biscoito tá dormindo. Ah, biscoito dormindo. Deixa ele dormir um pouquinho. Se sumir, depois acorda. Boa, hein? Não, eu fazendo a mão do robô. Ah, então tá bom. Vou fazer aqui a perna, então. E eu vou fazer, sabe o que fazer? Uma espada. Uma espada? O biscoito tá dormindo, né? Não pode falar muito alto, né? Ô, biscoito! Você tá doido me acordar desse jeito? Era só pra ver se você tava dormindo mesmo. Olha a espada, pai, olha a espada. Olha a espada aqui. Piscando aí, tá tudo colocando? Tá roncando, escuta aí, roncando. Agora roncou no meu ouvido, papai. Roncou no seu ouvido? Agora que o seu foi, papai. Esse biscoito não vi nada. E aí, como você tá aí com a sua parte do robô? Ele já acordou. Ele já acordou. Filho. Acordou aí, biscoito? Eu acordei, né? Vocês não deixam eu dormir. E agora, o que a gente tem que fazer? Vocês têm que fazer, ué. Vocês nem começaram a fazer o robô ainda. Tá bravo, hein, com a gente, hein? Tá bom, biscoito? A gente vai fazer. Fala pra ele, Naguinho. Tá bom, eu vou fazer. Eu sou muito rápido. Biscoito, é devagar, falta ele. Tá achando que a gente é devagar, é, biscoito? A gente é rápido aqui em casa, né? Isso, a gente é muito rápido aqui. Seu biscoito. Seu biscoito. É isso da... E aquela rosquinha? A rosquinha tá lá no jardim. Ela foi lá regar uma florzinha, daqui a pouco ela volta. Olha aí, papai. Olha aí. Hã? Não. Ele não falou nada, né? Não falou nada? E aí, biscoito, falou nada? Não falou nada, o biscoito não falou nada. Agora. Eu faço o braço aqui, biscoito. Biscoito, faz o braço, tá bom, biscoito? Beleza, bisnaguinha. Faz aí seu braço. Eu já fiz biscoito. Então tá bom. Agora eu vou fazer a espada. Vai ter a espada aqui, biscoito. Tá bom? Tá bom, bisnaguinha. Faz aí sua espada. Eu já fiz biscoito. Ô, biscoito, acho que você tem que comer, que você tá meio mal-humorado, viu, biscoito? Vai comer, vai. É, eu acho que eu tô com fome mesmo na minha barriga. Eu vou comer. Isso mesmo. Come espinafre, né? É, come espinafre pra você ficar forte. Ih, vamos de novo, papai. Ele foi comer agora. Vamos aproveitar que ele foi comer e a rosquinha tá lá regando as plantas. Vamos fazer o nosso robô. Gostei desse personagem, cara. Gostei desse nós dois, né? Amanhã eu vou vir aqui de novo com esse adente, né? Isso, toda vez que a gente fazer vídeo de massinha, acho que eles vão vir agora, né? É. O biscoito e a rosquinha. Agora eu vou pegar essa massinha. Então vai ter um corpo do robô, sabia? O biscoito ainda não
tá comendo ainda. Tá comendo ainda o biscoito. Ó, terminei aqui as pernas. Você quer que eu faça as pernas aqui pra entrar aqui dentro? Sim. Ó, papai vai fazer um copo aqui, ó. Vamos fazer o corpo aqui, eu quero ver. Não Vamos tá fazer as fazendo, pernas não, aqui. tá vendo, ó? Vou fazer as pernas aqui, ó. Entra aqui. Viu? Esse é o baço e agora eu vou fazer o corpo. Quer ver? Deixa eu ver. Escolhe. Você comeu? Não, papai. Espera um minutinho. Galinha, você vai comer biscoito, tá bom? Aí biscoito já comeu? Não. Nossa, biscoito come rápido, hein? Tem barulho, acho que ai, como é gostoso mexer com a natureza. E aí, Rosquinha, tudo bem? Ai, eu adoro mexer com a natureza. Agora reguei as minhas plantinhas. Tá bom? E você vai fazer o que agora? Ah, vou dar uma descansadinha. Então faz o seguinte, pede pra galerinha se inscrever no nosso canal, né? É, porque todos os vídeos eles vieram aqui pra conhecer a gente. Isso. Se inscreve no nosso canal e deixa um like. Ih, não tem sanduíche aqui não, hein? E o que você vai fazer agora, Rosquinha? Ai, acho que eu vou fazer um pouquinho de crochê. É isso mesmo, eu acho bom você fazer um crochê. Dá um tchau pra ela, Bisnaguinha. Tchau. Vamos aproveitar que ela foi, que daqui a pouco vem o biscoito aí, velho. É. E a gente nem terminou esse robô ainda. Porque Né? ele quer ficar muito aqui da gente ainda. Vamos terminar logo esse robô aqui antes que aquele biscoito chegue. E acabar da gente, né? Né? Ele vai ficar atrapalhando a gente aqui. Vai dormir de novo, né? Vai. E aí, vocês não terminaram ainda esse robô? Sua sandalinha, sabe? Ainda não, né, biscoito? Vai comer ainda. Vai dar uma olhada, vai biscoito, vai, que a gente não terminou ainda. Vai dar uma coisa de quadriciclo. Isso, vai dar um rolê de quadriciclo e pega lá nossos. Nosso capacete. Isso, os capacetes nossos. Que a gente faz um vídeo do nosso capacete, né? Uhum. Então, e depois volta aqui e lava a mão, volta ele. É, e sempre quando voltar da rua você lava a mão, viu? Biscoito. E passa o álcool em gel também. Eles não ficam com medo, porque não tem urso. Isso mesmo. Tá bom, tô indo andar de quadriciclo. E quando eu voltar eu quero ver esse robô pronto, hein? Tá bom, ele vai Sim. fazer. Sim, senhor, sim, senhor. Mas ainda vai lá dar um rolê de quadriciclo. Vai lá dar um rolê de quadriciclo, vai. Deixa a gente trabalhar aqui. Isso a gente tá pra... Vai dar umas cansadinhas amanhã, né? Isso. Vai dormir da gente, junto a mamãezinha, né? Eles falam de sim. A Osquinha tá falando de sim lá também. Então eles vão dormir lá, papai. Então tá bom. O biscoito vai lá, né? Galinha. E tem essa parte aqui, tá parando aqui, ó. Parte do robô. Muito bem. Vamos conseguir fazer aqui, ó. Você fez a cabeça já do robô? Fiz a cabeça assim. Fiz a cabeça. Eu fiz a cabeça. Fez? Então tá bom. Vou fazer o braço, os dois braços. Não, basta aqui, Vamos mamãe. fazer o braço? Daí então. Basta aqui. Coloca aí o braço dele. Pronto. Conseguiu. Agora com a cabeça. Agora com os olhos, né? Isso, termina o robô aí agora você. Escutar no quadriciclo, né? Fazer um peito do robô. Vamos fazer o laser? Faz um laser então, Bisnaguinho. Por isso aqui. Vamos fazer um laser que aí a gente atira nesse biscoito que ele fica esperto. Falou que a gente não sabe fazer um robô, né? É. Deixa ele aí com a gente. Agora desse. Ó, só assim, ó.
E uma arranhada também, E sabia? uma arranhada também, te dá uma arranhada mesmo. E perde as pernas. Do quê? Perde as pernas. Isso. As pernas. Acho que eles estão voltando. Escuta o barulho. E aí, biscoito, foi muito legal? O andar de quadriciclo? Foi muito legal, aquele quadriciclo anda demais, hein? Ah, E você lavou a mão, passou o álcool, pergunta pra ele se ele fez tudo isso. fez tudo isso? Não. Não, então volta lá e faz, né? E você, Rosquinha? Ai, eu tô vendo que vocês fizeram. O robô tá tão lindo, o robô de vocês. Agora vamos. Biscoito, se liga aí, Biscoito. Olha nosso robô aí, ó. Mostra pra ele, Bisnaguinha, nosso biscoito. Olha Nosso... o robô aqui, ó. Ele tá vendo, tá vendo? Você tá vendo, Biscoito, nosso robô? Sabe o que ele faz? Sim. Toma essa, Biscoito! Toma esse outro leite, Biscoito! Toma mais essa, seu Biscoito! Vai ficar de gato, né? Isso, vai falar que a gente não sabe fazer robô, é? Olha o gato lá em cima dele, ó. Toma essa aí, seu Biscoito! E pra você, Rosquinha, ó, um beijo, ó. Mostra aí pra galerinha agora, Bisnaguinha. O nosso... O robô tá morrendo. Nossa, esse robô aqui ficou muito... Nossa, cai nas pernas esse robô. Porque é de massinha, né? Eu gostava de dar rosquinha. Uma coisa pra ela. Você vai fazer uma coisa pra Rosquinha? Sim, uma coisa é surpresa. O biscoito falou da gente é ruim? Mas que não, né? É, a gente fez um robô que detonou ele. E aí, Biscoito? Ai, eu tô todo dolorido. Tá vendo? Da próxima vez, você presta atenção. Presta atenção, né? Tá falando da gente é ruim? O Bisnaguinha, ele é um super-herói. Você não, né? É isso aí. Ele ouviu, né? O Bisnaguinha, ele combate os cookies do mal. É. E você também, né? É, você tem que ajudar a gente agora contra os cookies do mal, seu Biscoito. A mãe faz o vídeo da gente do custo mal, tá bom? Nem ficar dormindo, né? Isso mesmo. Seu tomioco. Sou do Ninho. Ai, Bisnaguinha, o que você tá fazendo pra mim? Uma coisa. Eu bife. Bife rosa, hein? Bife rosa? Quando o biscoito vir aqui, eu vou fazer o biscoito. Eu vou fazer uma pimenta do. Uma pimenta pra ele? Sim, aí vai começar a abrir a boca dele. Sabia? Ai, ai, ai. Nossa, ficou legal esse robô seu aqui, hein? Ó, ó, galerinha, ó. Ele sentadinho aqui. Galerinha, vem. Tá caindo. Isso, sentadinho, fica sentadinho. Olha eu fazer aqui da rosquinha. O que você fez pra rosquinha? Mostra ali pra galerinha ver o que você fez com a rosquinha. O bife. Olha a rosquinha, um bife. Segura aí o bife, ó. Ai, tá tão gostoso, Bisnaguinha. É, o biscoito já foi embora. O biscoito tá lá, todo dolorido ali, ó. O doído acabou do pedaço dele. Falou da gente é ruim, biscoito. Agora vai ter uma coisa O aqui. que você vai fazer agora? O biscoito. Pimenta. Fala baixinho pra ele não escutar. O que é isso? Deixa eu dar pra ele aqui, deixa eu dar aqui pra ele. Ô biscoito, ô biscoito. Ó, desculpa gente, tá? Dos tiros de laser, tudo. Bisnaguinha fez um presente pra você, né? Toma aí, segura aí. Come ele. Oh, é pimenta! É pimenta! Ah! Toma água, ó. Tá vendo, seu biscoito? Nunca mexa com o Bisnaguinha e com o Bisnagão. Porque a gente aí é forte. Isso. Agora vou fazer uma coisa rosquinha. Agora eu depois vou fazer uma coisa do outro biscoito lá. O caranguejo. Um caranguejo? Tá, faz assim, ó, dele. Hum. Vai piscar o dedo dele. Nossa.
gostar desse vídeo, Massinha Perdu, então dá um like, inscreve o canal e dá o sininho aqui em volta. E vocês gostaram desses nossos dois amiguinhos, o Biscoito e a Rosquinha? Gostaram? Se sim, deixa aí embaixo no comentário. Rosquinha e Biscoito Style. Picantazinho. E esse hoje foi o nosso robô, né, Bisnaguinho? Ó. Nosso robô de massinha Play-Doh. E como que fala pra galerinha? Pensa abaixo foi amigo do biscoito. E da Rosquinha. Olá! Aí galera, se inscreve aí no canal do Bisnaguinho, hein? Ai galera, é tão lindo o canal do Bisnaguinha. Olá!